Fala galera, eu tô aqui na minha casa e eu decidi gravar esse vídeo aqui porque às vezes acontecem algumas coisas que nos deixam muito feliz. Tava aqui estudando, preparando algumas coisas aqui para meus trabalhos e tal. E o correio chega aqui em casa, né? O carro do correio chegou aqui, dizendo que tinha uma encomenda para mim. Eu falei, caramba, mas tudo que eu tinha comprado até a semana passada já havia chegado, né? E aí, para minha surpresa, eu falei, mas eu não lembro de estar esperando nada. Aí o cara falou, é Romualdo Costa? Eu falei, sim, sou eu. Eu falei, quem que enviou isso aí? Aí chegou com uma caixa grande e tal, e deixou aqui, né? Aí, quando eu olhei, o meu aluno Jean Soares. Cara, muito obrigado. Eu resolvi gravar esse vídeo para dizer a você muito obrigado. Já recebi presentes de alunos, vários presentes, me alegrei com todos, mas esse que você me deu, cara, assim. Com todo respeito a todos os meus alunos, já recebi até boquilhas de presentes. Todos os meus presentes me deixaram muito felizes, mas sabe, você. É difícil falar, cara. Eu me emocionei quando chegou esse presente aqui. Eu vi que é algo que foi simples de coração, e que representa para você o seu trabalho. É o que você faz no dia a dia. E você me deu algo que ninguém nunca me deu. Foi algo muito abençoado isso. Eu quero mostrar para todos vocês que estão assistindo esse vídeo o que o Jean Soares, de Bragança Paulista, São Paulo, que tem a empresa JEW Screen, que é a empresa que faz materiais personalizados. Olha só o que chegou aqui em casa. Deixa eu mostrar para vocês aqui. Deixa eu mudar a câmera. Eu acho que é aqui que muda. Não, aqui não muda nada. Eu acho que eu vou ter que mostrar a si mesmo. Enfim, vou mostrar aqui para vocês verem a caixa que chegou. Ó, chegou caixa com sandálias personalizadas. Ele pegou fotos minhas do YouTube ou do Face. Eu não sei como ele conseguiu. Acho que foi do Face e personalizou. Ele pediu o número que eu calçava, né? E aí eu passei para ele, falou que ia mandar para mim uma sandália. Mas só não foi uma sandália, foi algo muito mais que isso. Ó, sandália. Aí tem aqui almofada personalizada. Olha que coisa linda isso. Deixa eu mostrar aqui de frente. Olha que coisa maravilhosa. E tem o nome aqui, parabéns pelo Dia dos Professores, que foi semana passada. Olha que coisa linda. Fotos personalizadas aqui. Jean, velho. Cara, não tem nem palavra, velho. Olha só. Uma garrafinha. Feliz Dia dos Professores. A foto do meu CD. Cara, que maravilha, hein? Aí mandou também uma blusa que eu nem abri ainda. Deixa eu colocar aqui. Deixa eu abrir essa blusa aqui só para ver como é essa blusa. Olha só. Olha isso. Que maravilha. E parece. Ele colocou, ó, não sei se dá para vocês verem aí. Ele colocou a minha cabeça aqui, ó. Olha que lindo isso. Cara, que demais, velho. Que maravilha! Véio, sem palavras. E aí, para encerrar essa caixinha aqui, muito bonita, tem uma xícara. Olha isso, uma xícara também com minhas fotos. Fotos personalizadas aqui, ó, que coisa linda! Clave de sol sendo contornada com o próprio saxofone. Mais fotos. Jean, cara, Deus te abençoe grandemente. Aproveito já para fazer a propaganda da sua empresa.
JEW Screen, Jean Soares de Bragança Paulista. Gente, eu tô feliz, mas o trabalho desse cara é muito bem feito. Muito bem feito. Olha isso. Olha essa almofada aqui. Cara, que maravilha, velho. Muito obrigado, Jean. Deus abençoe sua vida e da sua família grandemente, cara. Valeu.